agora é Covas, senador 191, e eu, coronel Eliane Nicolucci, candidata a vice-governadora com o governador Márcio França, apoio este homem, se que Deus permitir nosso futuro senador, porque ele conhece São Paulo, é uma pessoa ficha limpa e é uma pessoa com coragem para assumir compromissos pelo nosso estado e pelo nosso país. É de pessoas novas, pessoas com coragem que nós precisamos. Tamo junto, Covas. Agora é Covas, senador 191.